Eu gosto dessa shotgun aqui, mano. Puta! Mano, isso merecia uma Q-Kan, cara. Não, isso merece um slow motion daquele bem lentinho, cara. Caralho, mano. Selado, não foi? Foi um ponto futuro muito foda de nós dois, foi. Né, tipo, eu já sabia que você ia ali, eu joguei, mano. Você fez igual, cara.